Fala galera, beleza? Trazendo pra vocês mais a gameplay de Heroes Involved, cara. Nessa partida aqui eu vou jogar com a Diávola, né, cara? Nossa antiga Lilith, né? Peguei a skin dela aqui, cara. Fiquei com uma vontade de jogar com ela. E fiz uma build ali pra ela, dei uma mexidinha ali. E no finalzinho do vídeo eu mostro a build aí pra vocês. Vou pegar mais um aqui pra. Opa, não deu. Puta. Quando cliquei na skill aqui, falhou, viu? Tivesse dado o stun dela aqui, tinha matado ele fácil. Sério? Cut out that nonsense. Beleza. Então, cara, muito top essa skin. Olha que bonita que ela tá. Eu achei muito bacana, cara. E tá baratinha, né? Eu acabei comprando ela com os fragmentos que eu já tinha. Ai, pássaro maldito. Aqui, rapaz. Boa, cara. Boa, mano. Duplinha boa essa aqui, viu? Diávola e saia. Opa, opa, opa. Mais uma daquela eu morri. Tem um minion lá dentro, mas não dá. Nossa. Deixa eu sair daí, senão eu morro. Volta, volta, volta. Vou matar uns bichinhos aqui. Enquanto a saia não volta. Beleza. O efeito das skills também ficou bem bacana. Por conta da skin, né? Cara, não dá nem pra mim avançar ali, velho. Certeza que eu vou morrer, velho. Os caras levaram a torre, velho. E a deles não faltou nada pra levar, cara. Pô, não dá pra avançar, velho. Pô, me ajuda, alguém chega. Aí, saia, chegou. Aí, boa. Só vem, só vem. Ah, mais um pro saco. Você eu pego. Não, não deu. Não deu range. Ah, merda. Não deu. Deixa quieto. Não vou nem correr atrás dele. Nem deu pra ir, não. Nada não, vou voltar à base. Pra eu me recuperar, cara. Tá embaçado. Ô, Saia, você tá com a capixê, velho. Você vai pra onde? Nossa, por que ela voltou pra base, velho? Só se for pra defender aqui no meio. Tá precisando aqui mesmo. Opa, opa, opa. Ó a Cleuzinha vacilando aí. Droga. Você também vai pro saco. Não, maldita! Ah, caramba, velho. Não pegou pelas costas, velho. Porra, mancada, hein? Ela deu sorte, hein? Não deu, tivesse dado meio segundo de eu me virar pra ela, cara. Era só dois tapas. Ah, que raiva, mano. Opa, cheguei. Panda já correu. Ah, tem que levar aquela torre ali. Opa, eu vi um macaco por aqui. Pera aí, posso ir não, tem dois ali.
Não dá, tem que subir dois aqui comigo. Eles estão atacando lá no mid. Já sai, velho. Ah, não vai dar, pai. Vai dar por causa do panda. Eu tô esquecendo de usar a armadura aqui. Tô vacilando um pouco aqui também. What do you need? Não! Não tinha range. Sai, velho! Droga, velho! Nossa, matou ainda, velho! Saiu vivo ainda, velho! Não acredito, velho! Caramba, tá mó treta ali no mid. Your death is near. Vou lá no mid, né, ajudar. Tô rolando a TF lá já mesmo. An enemy has been killed. Cut out that nonsense. Aqui é o macaco maldito. Aê. Rapaz, avançaram bonito aqui no mid, viu? Vem, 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 só vem. Ah. Não tá faltando nada pra ele morrer, velho. Olha o stun. Mó desgraçado. Ah, sai. Macaco é louco, velho. Macaco é louco, velho. Macaco é louco, velho. É doido também. Sai, sai. Agora eu morro. Ai, meu Deus do céu. O Lupus limpou geral ali. Levar logo essa torre aqui. Já fica melhor pra gente. Ah, GG, é GG. Boa, cara, boa. É, rapaz, eu não deu pra fechar a build, né? Mas vou mostrar aí pra vocês a build, ficou interessante. É a segunda partida que eu jogo com essa build, né? Ainda tá em testes, né? Ainda. Mas até onde eu testei ficou bacana. Bom, galera, a build que eu utilizei foi essa daqui. É, como eu falei, tá meio em testes ainda, né? Tô vendo se realmente fica boa ou ruim. É uma build bem defensiva, mas para ela combina demais. A Diávola, ela fica com a defesa bacana, como ela ainda continua batendo legal. Então, tô testando ainda. Como sempre, quero a opinião de vocês. Deixa aí nos comentários se tá boa, se tá ruim, dá pra usar assim, o que é que eu tenho que mudar pra poder tá melhorando aí. E... bom, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo de Heroes Involved, cara. Se você gostou, não esquece de deixar aquele like. Ele é muito importante, tanto na divulgação desse vídeo, como no crescimento do canal. Compartilhe esse vídeo, deixe seus comentários, porque aqui você já sabe, né? Você ganha muito mais XP.
Muito obrigado a todos e valeu!